Salve, salve, galera! Chegou a segunda-feira direto aqui do Parque Exposições, desse cenário lindíssimo da Decore Design. Tá começando pra você Geração Gazeta, a sua revista eletrônica, hein? E depois dessa verdadeira maratona que foi a transmissão ao vivo, direto aqui da Expoacre, você aí de casa ficou por dentro de todos os detalhes da feira, as notícias chegando fresquinhas aí pra você. Verdade. Como não poderia deixar de ser, o nosso Geração Gazeta esta semana também é especial de Expoacre. Você vai curtir o melhor da feira a partir de agora. Eu sou pinhão na terceira geração. Meu avô foi campeão e nem rodeio existia. A montaria era num poço de boiada. Reunia pionada só pra ver quem não caía. Meu pai herdou a coragem do... Bom, e como acontece há tantos anos, a Expoacre 2013 foi aberta com a cavalgada. Olha, né? Que cavalgada, hein, Sofia? O sol tava de rachar, minha amiga. É verdade, dá um trabalhão, mas é gostoso, não é? Olha, tinha muita gente bonita, você vai ver agora a cavalgada 2013, só pra você aqui na tela do Geração Gazeta, hein? Salve, salve, galera! Expoacre 2013, essa aqui é a Cavalgada 2013 pra você que tá curtindo Geração Gazeta a partir de agora. Ei, minha amiga Sofia Brunetta, vamos mostrar tudo pra você, é isso, Sofia? Tem o astral das meninas, tem a beleza da mulherada, Zezinho Kennedy. Vou fazer você, trabalho hoje, você é sempre bem vestida. Agora, vai ter o look blitz aqui? Sim, vai ter blitz de estilo. Vou mostrar, na verdade, os principais itens pra você arrasar em qualquer que seja a época do ano e pra ir numa festa country bacana. Além, é claro, de fazer o seu trabalho pesado, de procurar a mulherada bonita dessa Mas festa. Mas eu vou procurar a mulherada bonita também, Sofia. Agora, você tem alguma comitiva preferida sua? Não, eu sou suspeitíssima pra falar. Eu acho sempre essa festa super bonita, muito bem organizada. Esse ano as comitivas, mesmo sem patrocínio, enfim, colocaram pra dentro. A galera tá super animada. Eu acho que o mais importante é fazer uma festa segura. É fazer uma festa sem álcool e direção, né, Zezinho? Vamos lembrar o pessoal de casa. Já viu a quantidade de criança que tem aqui com os pais? Muitas famílias, muito ainda bacana. Pouquinho. Olha que bonitinho aquele pequeno peão que tá aqui atrás da gente. Super animado, já entrando no clima dessa que é uma tradição acriana e não vai morrer nunca. Agora o desafio é o seguinte, minha amiga Sofia Brunetta vai conseguir ir até o Parque de Exposições? É claro, Zezinho, você não desconfia da minha animação, viu? Que aqui, ó, é só no final da Expoacre que a gente vai parar um pouquinho pra dar uma descansada. Olha, então você é nosso convidado na Cavalgada 2013, direto pro Parque de Exposições, hein? Vem com a gente! Cavalgada 2013, tô com o vereador Tião Viana aqui e a primeira-dama, dona Malu. Vereador, qual a importância dessa cavalgada, que já tá lindíssima, eu já parabenizo o senhor. Olha, Zezinho, as suas imagens fez um monstro. É a maior festa do Acre. É um encontro entre o campo, a cidade, a economia rural tá mudando rapidamente. A gente tá lutando de mãos dadas, a cidade, o campo, a indústria. Graças a Deus a gente desenvolve e a gente preserva. E tá todo mundo junto. Essa é a maior festa econômica do norte e da vida rural brasileira. E eu te agradeço por esse belo trabalho de divulgação. Agora, dona Marluce, vai até o Parque Exposições ou não? Todo ano. Isso aqui é sagrado. Essa é a festa mais calorosa que tem no Acre, é esse momento. Então, todo ano tem 20 anos que a gente vai até o final e no sol quente. Agora, governador, dá uma loucura que o som tá alto, cheio de animal, cheio de cavalo. Agora, o que eu vejo muito aqui é a família, muitas crianças. Muito, o que a gente quer é brincadeira, alegre, feliz, porque é um ano todo de trabalho e uma semana de festa. Que a semana de festa seja de alegria e de vitória. Governador, obrigado. Vou deixar o senhor curtir a festa. Obrigado, pela dama. É isso aí. Estilo que já é uma tradição nessa Cavalgada 2013, não podia faltar. E peguei aqui todas essas meninas bonitas para ilustrar o tipo de look que eu acho que foi o mais escolhido entre as meninas, que é o trio. Cinto,
calça muito justa, ou calça legging, ou calça jegging, calça montaria, com as botas texanas, sejam curtas ou de cano comprido. Aqui tem uma bolsinha fazendo a linha Chanel, que eu acho chiquérrimo, e é uma opção ótima para levar documentos nessa espoacre, para não carregar muita coisa. A camisa xadrez com o nozinho aqui, o cintinho, ó, que tem essa pegadinha aqui de bolso chique, de navarro, que a gente viu também. Passando pra cá, tem uma adaptação super interessante. Você aí de casa que apostou muito nas chapas, ó, elas continuam. E aqui na Cavalgada 2013, as meninas arranjaram motivo a mais pra colocar glamour nas suas peças. Então, se quiser fazer essa linha cowgirl chique, o resto do ano pode apostar nessas fivelas mais elaboradas, com esses motivos country, que são sempre uma tradição. Ela apostou no pulseirismo. O copinho, ó, é adereço de cavalgada. Mas aqui cada menina escolheu um de uma cor diferente. Teve alguma relação ou não? É só moda mesmo, porque vocês são estilosas. É, só. Aí, gente, ó, continuo com as botas claras. Eu mesma apostei nessa linha hoje. E esses tons terrosos, marrom, off-white, são os mais tradicionais aqui. São os mais escolhidos entre as meninas também. De novo, as pulseiras para adornar. Mulher acreana é vaidosa e as meninas vieram bem caprichadas também. Do lado de cá, a mesma linha, blusinha por dentro, o nozinho aqui, ó, tá praticamente uma comitiva fashion aqui nessa espoacre para vocês saírem arrasando. Os óculos são uma necessidade, mas olha que bacana, porque a gente tem algumas repetições do estilo aviador que o universo country pegou para si. Meninas, eu vou deixar vocês por aqui aproveitando muito a espoacre. Aproveitem bastante que vocês capricharam no estilo. Até a próxima, viu? Obrigada. Cavalgada 2013, TV Gazeta, eu tô aqui com o prefeito Márcio Alexandre. Tudo bem, prefeito? Tudo ótimo, graças a Deus, um dia bonito aí, um sábado de sol, pra gente comemorar e abrir a feira hoje com uma linda cavalgada. Prefeito, qual a importância da cavalgada e da feira agropecuária pro estado do Acre? Olha, é a maior feira que nós temos no estado, é a maior festa, ela hoje é a expressão da nossa economia, a gente vê o parque à disposição cada vez com a melhor organização, com mais negócios, né? É uma feira de entretenimento, mas tem muito negócio acontecendo na feira. Então, ela é o resultado de tudo que a gente vem avançando nos últimos anos e a cavalgada, que já é uma tradição, né? É um momento onde o campo se encontra com a área urbana, né? Esse movimento rural que cresce cada vez mais no Brasil, encontrando com a área urbana e fazendo aí a abertura de maneira brilhante. Tenho certeza que vai ser uma festa muito bonita mais uma vez e essa cavalgada tem tudo para ser um sucesso. Agora eu quero saber se o prefeito vai até o final, vai até o parque na cavalgada. Olha, ano passado eu vim na cavalgada a pé e fui até o parque. Eu já disse para a equipe que esse ano é da mesma forma, a pé até o parque de exposição, cumprimentando as pessoas e participando dessa festa linda, que é o campo encontrando a área urbana e comemorando aqui mais um ano. Perfeito. Boa sorte, prazer revê-lo. Boa festa. Abraço a todos que estão nos assistindo. E nessa blitz de estilo também tem espaço para as meninas que apostaram em vir de cavalo. E olha aqui que bonito, gente. Olha o estilão da Cristal, que é essa égua linda, que veio toda atrapalhada com as cores do verão. E quem deixou... Olha a sela, gente. Olha que bonito. O universo country também se antenando, também mostrando ao que veio quando o assunto é saber da paleta de cores, é apostar nos materiais certos, é ver que a moda é um universo que se conversa muito. Amanda, me conta uma coisa, como é que dá muito trabalho para deixar a Cristal tão bonita? Um pouquinho, é muito preparativo, mas é cavalgada, né? Vamos que vamos. Vale a pena apostar? Vale sim. E aí, ó, vou passar pro visual da Amanda, que apostou em bota texana, bem country. Dessa vez, olha que bonito, gente, as aplicações de florais, que são uma estampa que, na verdade, vira uma textura aqui no couro. E fica super bem, super bonito, com um couro que imita couro de crocodilo também. O shortinho jeans, que não pode faltar nessa espoacre. E aí, Amanda, vou te desejar uma espoacre bacana, super bem aproveitada, divirta-se bastante. Obrigada, pra vocês também. Bem, o som tá alto demais, mas a partir de agora eu convido você a ver só a mulher bonita. Olha só, qual é o teu nome? Rafaela. O que você tá achando da cavalgada? Ótimo!
Agora eu gostei do boné da Maroca. Tem outra aqui, Adel. Tá certíssima. Qual o teu nome? Linda. O que você tá achando da Cavalgada 2013? Oi? O que você tá achando da Cavalgada? Excelente. Vai até o parque. Qual que é teu nome? Vai até o parque, vai curtir todas. Muito. Olha, essa é a Cavalgada 2013 pra você. Ó a mulher bonita aqui, hein? Falando aqui com a Farlia, que ela fez uma escolha super bacana pro ano inteiro, porque esse shortinho, com todas essas pedrarias, essas aplicações, serão pela frente ainda uma aposta muito bacana para você fazer variações de looks. No caso da Farlia, hoje ela apostou nas botas de cano médio, que também tem aparecido muito. O estilo é bota texana, que a gente já viu aqui. O cinto largo, mas não necessariamente um cinto country. A leitura fica country por conta dos materiais e dos strass aqui da pulseira e das fivelas também. E aí a Farlia colocou um chapéuzinho de palha, que a gente viu que foi uma grande aposta e ainda por cima ajuda o couro cabeludo a respirar. A maioria das meninas tem apostado nessa linha country, que depois a Farlia vai poder usar para ir para a praia ou para sair para a piscina também. Farlia, como é que faz para manter o estilo que não pode faltar quando o assunto é estilo Expo Acre 2013? A gente tenta sempre inovar, né? O importante é estar inovando, ver o que mais ou menos está na moda e tentando ficar bonita pro maridão. Com certeza. Para espantar as invejosas também. Com certeza. Vai para lá, vai para 2014. Obrigada, viu? Até a próxima. Cavalgada 2013, qual é o teu nome? Dainara. Qual que é o teu? Laís. Agora eu fiquei sabendo que você é de outro estado? Sou, Paraíba. O que você tá achando dessa cavalgada? Muito bom, muito legal. É a primeira vez então? É a primeira vez. Vai até o parque? Vou até o parque. Vai voltar outras vezes? Vou, com certeza. Seja bem-vinda e boa cavalgada, hein? Obrigada. Ela já veio com essa linguagem aqui, ó, lá de casa. Já dá pra ver que é country porque ela tá usando a bota tradicional, a calça mais justa, escura, o black jeans que tá super em alta, favoreceu muito a Fernanda. O coletinho que ela já tinha trazido também e mais a camisa xadrez. Mas dá pra incrementar, dá pra ficar ainda mais estilosa. Aí, Nájila, vou fazer a sua transformação de imediato. Tá ok. 5 minutinhos, olha como é fácil. A gente vai escolher aqui um óculos. Eu vou escolher esse grandão aqui, porque ele tem muito a ver com o que está muito em voga agora. Vou pedir para a Fernanda colocar, porque vai deixar ela protegida do sol e ainda por cima vai fazer o estilão, vai fazer o carão, né, Fernanda? Importante também, tá solteira ou tá casada? Solteiríssima. Solteiríssima nessa Spocker. Até o final da Spocker vai se arranjar. O chapéu, que é sempre bacana. Aí ela vai dar uma arrumadinha assim no cabelo. Isso. Você vê que a mulherada ainda mantém o cabelinho aqui, ó. Fernanda não é boba, não. E um acessório que eu acho sempre bacana são os lenços. Nesse caso, bandanas, lenços. Aqui tem uma porção, ó, com várias estampas legais. Animal print com color, que é uma coisa que é super bacana e tá muito em alta. Mas pra Fernanda, que já tá com o xadrez, eu escolhi esse aqui, ó, que é um lencinho simples, que ela pode depois fazer como acessório de cabeça, pode fazer como bandana, como cinto, pode amarrar no pulso também, eu vi algumas meninas assim. E aí, ó, eu vou pedir aqui ajuda, porque eu vou preparar a Fernanda aqui de um jeitinho bacana. Você vê, gente, que já é um acessório a mais, super simples, é um toque aqui, ó, vai adotar na Expo Acre pra ficar super estilosa. Vai ficar chique. Então, ó, boa sorte aí com os assuntos do coração, viu? Que o assunto fashion tá resolvido. Até a próxima. Ah, muito obrigada. Obrigada também. Expo Acre 2013, esse é o Geração Gazeta, com imagem exclusiva pra você que tá curtindo. Geração Gazeta tá chique demais, Zezinho. Ah, chique no último. Imagens exclusivas, imagens aéreas
5 imagens em HD, ou seja, não tem por que você aí de casa não ficar ligadíssimo, Zezinho Pena. Pra você, claro. Agora você já tinha visto tanta gente, Sofia? Muita gente? Olha só, pra quem desacreditou nessa Expoac 2013, eu sinto informar que eu senti que é uma das mais animadas de todos os tempos, Zezinho Pena. É uma loucura essa cavalgada, Sofia. Agora é o seguinte, hein? Espero que você tenha curtido esse primeiro dia de Expoac, primeira cavalgada 2013. Agora, Zezinho, eu vou te fazer um convite especial. Vamos sair por aí se divertindo? Eu acho que a gente já trabalhou demais. Já trabalhou demais? Um beijo. É isso aí, hein? Muita música boa sertaneja no próximo bloco, hein? Fique ligadinho, hein? Você aí de casa já sabe. Fica com a gente. Adrenalina sacudindo pelo ar. 8 segundos na arena, o bicho pega. Sou peão que não se entrega. Só Deus pode me parar.